disse orixá, está gravado na história, eu não posso mencionar. Gerado foi criado, está esculpido na mente, muito além da minha consciência. Gerado, vou cantar no meu inferno a palavra mais justa de um rei, no céu culto candomblé. Ossi, o nome desse orixá, se você ainda não sabe, agora vou te revelar. Que tu Olá, boa noite a todos e todas e todes. Meu nome é Elizabeth Leme, também conhecida como Mana Bemi, e nós vamos começar hoje o evento. Eu gostaria de pedir desculpa que a gente teve alguns problemas com um streamer, né, que é o Simpla, então eu tive que resolver aqui algumas questões para poder avisar todo mundo para que entrasse no YouTube. Mas estamos aqui nesse momento e vamos começar, né? Bom, como eu já havia me apresentado, né? Nesse momento a gente começa essa grande noite, muito esperada, né? Nós tivemos bastante cuidado para fazer muitas coisas, mas a gente entende que, né, acaba acontecendo várias coisas no meio do caminho, né? Por isso que os caminhos, né, são muitos, mas a gente consegue e vamos conseguir hoje transmitir a mensagem, e vai ficar gravado depois para todos e todas que quiserem ter mais acesso a esses conhecimentos tão importantes que iremos passar hoje, nessa noite. Bom, nesse primeiro momento, né, eu gostaria de saudar, né, as pessoas que estão ao vivo aqui, né? Então, eu queria saudar, a gente sempre começa com uma saudação, então eu gostaria de saudar Sandra Laules, Isabel Ornelas, Kelly, Anne Santos, Isabel Ornelas, Vânia Mello, Isaías, nossa, tem muita gente, Cléo, Fátima Eugênio, Júlia, Ana Lúcia, e tantas outras pessoas que estão chegando, né? E aí, à medida que a gente for
falando, né, se expressando aqui, vocês vão poder também participar nesse momento, né? Bom, então eu queria desejar boa noite a todos. Nesse primeiro momento, eu gostaria de passar alguns vídeos importantes de alguns trabalhos, né, que possibilitaram de estarmos aqui hoje nesse momento, né? Então, nós não fazemos nada sozinhos, né? A gente sempre está em grupo, em sociedade, né, onde um é importante para o outro, né? Então, para que nós pudéssemos estar nesse momento aqui, nós contamos com o apoio de muitas pessoas, muitas mãos, né? Então, nada mais importante do que reconhecer, né? Então, gostaria que vocês vissem, né, e prestigiassem o apoio dessas pessoas, desses grupos, desses movimentos tão importantes. Bom, então eu vou começar me apresentando, né? Então, esse momento, né, esse evento, ele tem diversas possibilidades, né, diversos objetivos, né? Um deles ele é parte, é um evento que é parte de conclusão de curso, né, do CIA, né, que é Centro Certificados Afro-Latino-Americanos, que tem o apoio da Universidade de Harvard e também do ALARI, né? E que esse evento ele não está sendo oficializado, né, por essas universidades, mas sim pelo CIA, né? Então é um momento, né, de conclusão de curso. E essa conclusão, né, esse curso que nós passamos estudando com várias outras mulheres, né, sobre diversos conhecimentos que nos auxiliam na vida, que nos auxiliam enquanto conhecimento da africanidade, né, da nossa cultura e de tantos elos que ultrapassam as sociedades, né, eu devo um agradecimento, né, à Rede Nacional de Mulheres Negras, né, eu faço parte desse movimento que ajuda diversas mulheres no país e fora, né. E também, como estudante, como pesquisadora, que valorizo as culturas africanas, né, somos povos bantos, também o objetivo de hoje é estar nos aprofundando um pouco mais de algo extremamente importante, que são as línguas africanas, e, sobretudo, a língua quimbundo. No nosso país, nós temos um histórico onde os diversos povos africanos, na sua maioria, né, nós temos, pelas migrações forçadas, Angola, né, e tem outros países também, mas Angola é um país onde nós temos muita descendência, muitos descendentes de africanos que têm essa ligação e conexão com Angola, né?
E nós percebemos isso em diversos traços culturais, e hoje a gente vai se aprofundar um pouquinho mais sobre isso, né, nesses elementos culturais, mas sobretudo da língua. E a língua quimbundo, ela tem todo um histórico, né, ela tem todo, ela carrega todo uma ancestralidade, né, algo extremamente importante. Também queria agradecer, né, além da Rede Nacional de Mulheres, o apoio da empresa Undenge e também da editora Colecionador de Virtudes. O convidado da noite, né, eu vou fazer a apresentação dele. Só um minutinho. Aqui. Ele. Está mais só um minutinho. Bom, vou ler, fazer a leitura da mini biografia dele, que ele realmente tem uma biografia muito grande. Então, é o senhor Santana João, conhecido como Mona de Combo, nasceu na província de Bengo, que atualmente pertence à divisão administrativa de Luanda. Ele pertence ao grupo étnico Akwashi, né, que são os povos característicos da região de Kolo e Bengo, em Angola. É fundador de editora Colecionador de Virtudes e da empresa Undense, que é prestadora de serviços em geral. Ele é graduando do curso superior de Agricultura e Urbanismo pela Universidade Independente de Angola e pesquisador e investigador cultural da vida prática dos povos ambundo. Ele também é escritor, né, e já publicou o livro A Arte de Falar em Quimbundo e Seus Valores Culturais, que também já está na sua segunda edição. A gente vai ter a alegria, né, e o privilégio de poder conversar, né, com uma pessoa tão incrível, que tem muito conhecimento e que vai nos agraciar nessa noite de resgate e cultura da língua, das línguas africanas e, sobretudo, da língua quimbundo, né? Só um minutinho, gente, que eu acho que em Angola, né, às vezes a gente está falando, né, Brasil e Angola, e nós temos alguns problemas de conexão muitas vezes. E agora o meu palestrante acho que caiu para ele poder entrar. Só um minutinho. Enquanto isto, deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus. Ah, sim, agora sim. Então, eu chamo vocês Mona de Combo. Boa noite, Mona de Combo. Você consegue me ouvir? É, estou a te ouvir, sim. Tanako Mujingana, Tanako Manademi. Quer dizer, boa noite, Manademi e tal, boa noite, senhores. Ah, maravilha. Bom, então, então eu fiz a leitura aqui, né, da vossa biografia, Mona de Comando. Então, é muito esperada essa noite, né, esse momento. Então, vamos começar, né? Então, eu vou fazer algumas perguntas e aí depois no chat também estarei acompanhando aqui as dúvidas, né? Vocês podem estar também tirando dúvidas via chat, tá? Podem estar colocando aqui no chat as perguntas, que aí depois eu vou estar direcionando também ao palestrante, tá bom? Bom, como eu gostaria que
A primeira pergunta é que o senhor contasse um pouquinho sobre o seu trabalho, né? Como tem sido a divulgação sobre a cultura dos povos zabumbos. Então, aqui no Brasil é importante a gente conhecer um pouco mais sobre os povos zabumbos. Então, eu gostaria um pouquinho que o senhor comentasse sobre isso. Boa noite a todos. Mana Bemi. Antes, porém, de entrar na resposta, ou então para ressaltar a pergunta que me colocou, eu gostaria de dizer o seguinte: gostaria de fazer falar uma frase na língua imbundo. Diz o seguinte: Tondeno adiaki mi atushana mukindala ki pala kutamaka lungu nijila nifua. Isto quer dizer, exaltai os ancestrais que nos chamaram neste instante para falar da cultura, dos hábitos e costumes dos povos zabumbos. Espero que estejam todos bem e acompanhem esse encontro virtual, mas aqui a questão é a seguinte: não poderia responder se antes os participantes, então os espectadores, então os acompanhantes desse evento, saber quem são os zabumbos. Porque, afinal da conta, estamos a falar dos zabumbos, estamos a falar de um conjunto de vários grupos etnolinguísticos que falam a língua quimbundo. Primeira coisa, quem são os zabumbos? Os zabumbos são seres culturais em que a sua natureza social ou a sua natureza sociocultural atua sobre a sua própria imagem espiritual. E quando estamos a falar dos zabumbos, estamos a falar de um conjunto de vários grupos. Quem são esses grupos? São os Akwamososo, Akwamulenge. Quando estou a falar Akwa, quer dizer, os que pertencem. Quando estou a falar Akwa, quer dizer, os que pertencem. Akwamososo, Akwamulenge, Akwakatete, Akwaluanda, Akwamtemo, Akwalubolo, Akwangoya, Akwamsoso, todos esses são grupos etnolinguísticos ambundo. Agora, para responder à pergunta que a Mana Bimi colocou, gostaria de dizer o seguinte: ao longo da minha investigação, eu pude encontrar inúmeras dificuldades, não é? No campo e na bibliografia. Mas, atendendo a convivência e os factos por intermédio da abordagem de uma análise factual, e quando se trata da minha identidade cultural, abordar sobre os povos zabumbos é como se estivesse a narrar sobre mim mesmo. E neste exato momento é o alvo da minha investigação. Muitas informações históricas relatam do nosso passado, mas poucos autores falam sobre nós e sobre a nossa vida prática. Para dizer que a cultura ancestral dos povos ambundo não é fundamentada simplesmente em teorias, mas sim em factos. Significa que o cotidiano desses povos é sustentado no que estes vejam, sentem e ouvem. Então vamos agora verificar aqui o que é que possa acontecer. Com base naquilo que é a divulgação cultural, ou sobre a nossa identidade cultural, tem sido ainda muito difícil de se fazer, Mana Bemi, ou então, caríssimos espectadores. Quando estamos a falar, ou então quando estamos perante uma sociedade totalmente aculturada e que dos primórdios foram obrigados a despir as suas identidades e até mesmo intelectuais da nossa esfera social, criaram modelos sociais fora dos nossos padrões de convivência, tudo sobre a obediência daquilo que eu chamo de classe antissocial, que definia o assimilado e o indígena. Este modelo antissocial construiu seus alicerces no seio das nossas famílias e estabeleceu regras na socialização angolana e não só. Assim, disseram os nossos mais velhos que o Kudivana Kunzumbi,
Ufumba Undando. Isto quer dizer, vou repetir, Okudivana Kunzumbi, Ufumba Undando. Isto quer dizer, relacionar-se dentro da espiritualidade supera o grau parentesco. Então, a comunicação social, muitas das vezes, tentando fazer alguma coisa, mas não depende somente das decisões deles, também está desde as decisões invisíveis da mão política, não é? E isso, muitas das vezes, também tem falhado um pouco naquilo que é da nossa divulgação, dos nossos valores. Ainda assim, a comunicação social está contribuindo um pouco na divulgação, mas não é o ritmo que desejamos. E um dos grandes veículos da comunicação e divulgação da nossa identidade cultural, no que tange às línguas, à vida prática e à espiritualidade, ainda são as plataformas digitais, Facebook, WhatsApp, etc, etc. Quanto mais que são poucas as rádios que divulgam a cultura nacional, tirando algumas rádios, que hoje temos aí apoio da Rádio Cultura Angola, e outras, só se recorda da cultura dos povos no dia 25 de maio. Isto tem sido um grande erro. Então, é mais ou menos isso que eu pude verificar com relação àquilo que é as dificuldades que podemos encontrar acerca da nossa investigação e acerca sobre a divulgação da cultura dos povos ambundos. Sim, Monas, então o senhor coloca uma situação de dificuldades, né, dos povos ambundos, que também, né, é uma assim, se a gente for pensar na questão das dificuldades das manifestações culturais, nós também encontramos aqui no Brasil e em toda a diáspora essas dificuldades, né, onde nós somos atravessados. Então é importante realmente esse momento de estarmos aqui, né, de refletir um pouquinho a questão da pauta racial, né? Que é algo assim que o Brasil tem se debruçado bastante, né? Nós avançamos muito, mas ainda há muito a ser feito, né? A ponto de as traduções africanas elas serem terem todas as possibilidades de manifestação, né? Afinal de contas, né, quando a gente fala de racismo, quando a gente fala, né, de direito, de justiça, né, o exercício da língua, né, o exercício das tradições culturais, elas perpassam por isso, né, e é necessário que as sociedades elas se abram, né, modifiquem as suas posturas para que as tradições africanas possam ser exercidas com a liberdade que nós julgamos ser, assim como em outras culturas isso acontece. Mona de Como, o senhor falou bastante um pouquinho das dificuldades dos povos ambum, mas tem uma questão que traz um pouquinho essa... no curso nós falamos muito da cosmovisão, né, dos povos africanos, na questão do sentido da palavra cosmovisão, né? Então, gostaria que o senhor falasse um pouquinho a questão da cosmovisão dos povos ambum. Okay. E é claro, né, tudo que o senhor trouxe aqui, eu acho que vai elencar, né, em termos de conexão sobre a cosmovisão africana e afrodiaspórica. Exatamente. Manabemi, é assim, para falar sobre a cosmo-percepção dos povos ambundo, ou a cosmovisão dos povos ambundo, ou dos aquaquimbundo, permita-me dizer-vos o seguinte. Partindo do princípio sociológico de que o lugar, ou seja, o habitar, é um estado de espírito de quem faz acontecer, gostaria de realçar que os ambundos são seres culturais, em que a sua natureza social atua sobre as suas próprias imagens espiritual. Isto é, no mundo visível e invisível. Significa que o seu cotidiano tem como suporte social no que estes vejam, sentem, ouvem e recebem no campo natural, espiritual ou na transmissão da oralidade. Esta é a cosmo-percepção ou visão dos povos ambundo, sejam eles os aquaquimbundo, como já acabei de explicar, os aquambaca, aquassongo, aquamulengue, aquamussosso, todos esses
percebe o meio natural, o seu habitat, de acordo com a espiritualidade. Todos esses povos estão localizados no território angolano, partindo do norte do Rio Quango, com percurso para leste, e para aí, então, indo para o sul, o baixo e médio Kwanza, até o Oceano Atlântico, entre o Bengo e Luanda. É mais ou menos isso que não sei se pude me explicar devidamente acerca da cosmovisão dos povos ambundos. Bom, isso faz muita conexão, né? Como característica também dos povos bantos, né? De ver, Exatamente. sentir, né? E isso é fantástico. Mona de Combo, a questão da Colômbia. Na Colômbia, a gente tem as comunidades de San Basilio de Palenque, né, que traz um pouquinho a perspectiva de alguns rituais do Lumbalo, por exemplo, né, que significa melancólico, que também é de origem banto. Então, assim, a gente tem as características, né, diaspóricas na Colômbia, de alguns rituais, né? No caso, esse ritual Lumbalo, ele significa que uma homenagem aos mortos. Como funciona a questão, né, do exercício, né, do ritual na preparação, né, dessa passagem, né, com os povos ambu? É assim, para falar de um funeral, ou para falar da passagem, deste processo todo, antes devemos levar em consideração, como os Ambundu encaram a morte de um indivíduo na comunidade. Para os povos Ambundu, toda morte na comunidade deve ter uma explicação, seja no campo natural e espiritual. Vamos começar primeiro pela morte de uma criança. A morte de uma criança eleva os nossos mais velhos a fazer uma reflexão profunda, pois estes entendem que a criança vem ao mundo social para dar continuidade à sua sucessão e manter a linhagem da família. Então, não é aceite a morte de uma criança. Se for um recém-nascido, ninguém deve chorar neste óbito, primeiramente. Entende estes que é um mensageiro dos nossos ancestrais. E preparam então o um ritual de passagem no mundo social, para cautelar, quer dizer, certos factos que não voltam a acontecer. Isto tange às crianças. Agora, quando estamos perante a morte de um jovem na comunidade de Ambundu, recebe também um tratamento específico, de igual modo. A natureza espiritual não tem o direito e nem o dever de retirar a vida aos jovens. Aqui conserva-se e protege-se a sucessão matrilinear. Nem por causa natural, tal facto deve acontecer, porque o Zambundo tem como guardião do seu mundo visível e invisível a mão direita dos seus ancestrais e ao sobrenatural. Por isso, deve haver a explicação quando tal facto acontecer. E se descobrir que há alguém, ou então um feiticeiro ou um bruxo por detrás destas ações, este elemento ou é eliminado ou é expulso da comunidade. Então, agora vamos entrar. Isso é que ocorre quanto à morte de um jovem. Agora vamos entrar com um dos rituais que ocorre na morte de um ancião. De um ancião. O que que acontece quando morre um ancião? Quando morre um ancião, é marcado como grande acontecimento na comunidade. Um momento de dor e consternação à família mais próxima do defunto. Mas para as outras pessoas, né, ao redor, a vizinhança, aproveitam-se para festejar com dança de quilaúla. O que é isso, dança de quilaúla? As pessoas criam brincadeiras ao longo daquele processo, em que envolve também o Kisoko. O Kisoko é aquele momento em que os netos, os bisnetos e os trisnetos exigem dos tios
e dos filhos órfãos uma taxa simbólica ou um valor assim monetário, sob pena de inviabilizar o funeral deste ancião. Então, durante esta brincadeira, que depois torna-se séria mesmo, eles escondem o caixão, a roupa que se podia servir de cobertura do defunto e outros meios. Fazem vários tipos de brincadeira que congregam o processo antes mesmo do cerimonial. E agora, se o defunto estava ligado à espiritualidade da caça, da cura ou da magia, o seu corpo recebe um tratamento também específico pelos mais velhos com experiência e daqueles que partilharam os momentos da sua realização, da vida prática, e daí então aguarda-se a ressonância interna, ou seja, cutulandua. E o que é cutulandua? Antes de enterrar um mais velho que passou por esses processos, todo então que foi antes caçador ou então foi um homem da magia, antes de fazer um funeral, ele não pode ser feito funeral sem que haja então tem que tirar sangue pelo nariz. Ao momento que ele mete sentadinho aí, ele tem que sair sangue pelas narinas. Aquilo chama-se cutulandua. Quer dizer que ele está a entregar tudo que ele tinha para deixar, então, aquilo que é para manter a relação espiritual com a família. Por esta razão, o funeral de um ancião não é visto como o livramento de um corpo ou, então, um estado de putrefação, em que o seu lugar é no cemitério. Não, pelo contrário. O funeral é um ritual de transposição para outras dimensões, em que é o momento de reforçar a relação espiritual do defunto e a sua linhagem familiar. Aí surge então a diferença entre antepassado e ancestral. É nesse momento em que aí vai se consagrar. Bem, eu falo com experiência própria, né? Quando ocorreu o passamento físico do meu avô, também acompanhei esse processo todo. Meu avô foi um caçador, um exímio caçador. Também acompanhei esse processo todo. E na minha gramática normativa, eu tive a oportunidade de colocar nela alguns pensamentos a respeito desta questão. Eu coloquei algum pensamento que diz o seguinte: na cultura dos povos ambundo, os mais velhos morrem com uma condição. Estes desaparecem fisicamente e mantêm vivo espiritualmente para proteger os seus sucessores. É a razão pela qual os ambundos veneram seus ancestrais. Isso está na minha gramática normativa. A arte de falar quimbundo e seus valores culturais. Nossa, quanta riqueza, quanto conhecimento, né? E, assim, realmente a relação com os mais velhos ou com os mais novos é algo que faz parte também da cultura afrodiaspórica, né? Então, o cuidado que a gente tem com os avós, com os avôs, né? Mas a gente sofreu muita interferência, né? De modo de pensar na espiritualidade pelo cristianismo, né? E tem uma outra forma, né? De se pensar essa questão dos antepassados, né? Então, o senhor tem trazido conhecimentos fantásticos, né? Eu estou olhando aqui no chat, né? Se tem algumas perguntas, vocês podem estar fazendo perguntas, viu, gente? Pode estar utilizando o chat para algumas perguntas ao escritor Mona de Combo. Né? Lembrando, o escritor Mona de Combo, né, ele escreveu uma obra lindíssima, né, que traz a gramática normativa da língua quimbundo e traz muitos conhecimentos culturais. Muitos conhecimentos culturais mesmo. Né? Vale a pena obter essa obra, né? Porque a gente não tem acesso não só à língua, mas também acesso a muitos conhecimentos que fazem parte da nossa história sem saber. Né? Então, uma das coisas que todo esse processo difícil, né? da colonização, da escravização, trouxe para os negros foi bastante interferência no nosso viver cultural, no nosso modo de pensar, sentir e ver o mundo. Então, a partir do momento que nós vamos fazendo essas conexões com a África,
a gente tem a oportunidade de resgatar isso, né, de rever em nós mesmos comportamentos, sentimentos, pensamentos que muitas vezes a gente não conseguia entender e explicar, né? E isso é muito rico e é muito importante que a gente faça essa volta, né, à Terra-mãe. Bom, tem algumas perguntas aqui. Onde encontro o livro? Né? Como fazer para adquirir a obra aqui no Brasil? A gente está tentando providenciar isso para que as pessoas possam ter acesso à obra do Mônio de Combo. É algo muito pedido. Mas podem mandar as perguntas, gente. Aproveitem que esse é um momento muito importante para nós. Né? Uma outra pergunta, Mônio de Combo. É que no Brasil as comunidades afrodiaspóricas elas têm vários arquétipos femininos, né? E isso é algo bastante importante nas culturas de matriz africana. E um deles é a Iemanjá, né? Que é um orixá dos Ebás, é uma divindade da fertilidade, né? Considerada a rainha do mar e das águas. Também a gente tem a Dandaluba, cultuada como divindade das águas doces, da fertilidade, do ouro, da beleza, do amor. Na Colômbia, a gente tem a Madre Água, né, que tem as mesmas características que atribuídas a Iemanjá. Né? Então, aqui no Brasil é Iemanjá, e na Colômbia, é a Madre Água. Então, a pergunta é, né, quais são as representações femininas entre os povos ambum? Né? Existem outros arquétipos femininos presentes no âmbito cultural? Né? Então, gostaríamos que o senhor falasse um pouquinho desse arquétipo. Bem, em todas as circunstâncias da vida prática dos povos ambundos, a matriarca sempre fez-se representar como a fonte da inspiração da família. São as mulheres que constroem a percepção lógica da religião no seu cultural, por estes serem as primeiras personagens a preservar os princípios basilares do mundo visível e invisível da Umbanda, por intermédio da comunicação espiritual e através dos mandamentos que o homem umbundo recebe dentro de nossos lares. E nós acho que chamamos de Monzo Anzano. Ou seja, um santuário. Monzo Yanzambi, quer dizer, o santuário na casa de Deus. Aqui para nós, a casa de Deus, nosso santuário é o lar onde nós nascemos. Então, é ali onde começa tudo. A mulher ambundo, através da experiência que lhe é transmitida por intermédio da oralidade, ela possui a capacidade de identificar o sexo do bebê, que carrega no ventre, e daí traçar o perfil deste indivíduo antes mesmo dele chegar ao mundo social. Esta é uma das tarefas da mulher ambundo. Ele não precisa esperar ter o bebê, colocar o bebê ao mundo social, para daí traçar o seu perfil. Ele, ainda no ventre, ele já sabe de qual é o sexo que ele carrega. Porque os ambundos são exímios observadores. E cada gênero, independentemente das circunstâncias, demonstram evidências, mesmo sem as grandes tecnologias modernas. A sua experiência é capaz de decifrar com precisão o gênero do bebê no ventre da gestante. Isso porque isso é provado, porque cada criança tem os seus sintomas, segundo as nossas mães, não é? E não falha. Isto não falha, maravilha. É certo. Alguns arquetipos relacionados com a mitologia, algumas mitologias por aí, nós temos várias. Por exemplo, nós temos aqui, relacionamos as mulheres, os céus com o comportamento da mulher. Por exemplo, se for assim, tempo de chuva, por exemplo, se olharmos pelos céus, nós vamos ver que os céus automaticamente ela muda de comportamento em fração de segundo. Então, os ambundos aqui classificam que eles dizem assim, o de olho reto,
significa que os céus é uma mulher. Temos também em consideração algumas figuras mitológicas, como, por exemplo, as sereias, que representam uma mulher com cabeça humana, tronco e membros superiores, e com cauda de peixe. É, para os povos ambundo, que vivem no litoral do Oceano Atlântico, eles denominaram de sereia do mar. Por exemplo, Kianda. A Kianda é que é designado sereia do mar. E para os povos que se instalaram ao longo dos rios, rendem culto de homenagem a outras figuras fluviais, que são denominadas também de Kituta. Kituta são sereias dos rios, das lagoas e por aí em diante. Também uma figura mitológica, quer dizer, Kituta também é representada como com cabeça, tronco, membros superiores, do gênero feminino, mas com cauda de peixe. É tanto a Kituta como a Kianda. Não são nunca vi nenhuma representação masculina. As sereias sempre são representadas como um gênero feminino. São representadas como mulheres bonitas, com seios bonitos, mas apenas com caudas de peixe. E outras figuras, por exemplo, temos também, por exemplo, o imbondeiro. O imbondeiro é uma árvore robusta africana, em que, em outras paragens, chamam de baobá. Alguns países chamam de baobá. Esta árvore, no seu cultural ambundo, cada um deles representa uma figura ancestral. Mas também ela também representa uma figura feminina. Ela também representa uma figura feminina. Há muitos mitos relacionados a esta árvore, porque muitas dessas árvores representam também a imagem espiritual de uma figura invisível. Dizem os mais velhos, se ferir sem autorização, poderás ouvir uma voz de protesto e daí então ficarás apavorado e então pode mesmo até enlouquecer. Bem, são mitos, não é? Mas se calhar os mais velhos estiverem em contato com isso, já entraram em contato com essas coisas e então passaram por TV da oralidade. Há um imbondeiro na minha região de Colibengo que sempre... Se passares por elas, hai de sentir um cheiro intenso de feijão cozido. E quando as pessoas ficavam a procurar pela comida, ouviam-se uma voz que o convidava para comer. E também ela brotava água de sabão nas suas raízes. Bem, quer dizer, muita coisa que representa a mulher, muitos arquetipos que representam a mulher, por exemplo, são esses. Os imbondeiros sempre representaram a fertilidade feminina, os imbondeiros. Exato, é muita coisa que temos aqui em representatividade da mulher. Tem algumas perguntas aqui no chat. Que eu vou fazer. Sim. No caso, temos a pergunta da Kelly. Na língua quimbundo, marcar gênero, assim como as obrigações atribuídas a cada gênero, é tão importante quanto é para as línguas ocidentais? Marcar os gêneros. Isso, no caso, gênero feminino, né, masculino, como que é isso, né, na língua quimbundo? Ok. O gênero, conforme já havia, acabei de explicar, o gênero logo é marcado, logo é identificada, logo quando ainda o embrião está no feto da mãe. Ele não precisa vir ao mundo social para que ela seja identificada para dizer que esta é uma menina, não. Mesmo ainda no ventre, os ambundos conseguem logo identificar por intermédio da experiência, por intermédio da comunicação, da oralidade. Então, é muito importante que isso se faça, porque eles conseguem prever as condições em que poderão criar para o futuro desta pessoa que vai surgir ao mundo social.
Então, esta previsão é notória ainda mesmo no ventre da mãe. Então, é muito importante esta notação dos gêneros antes mesmo do indivíduo chegar ao mundo social. Faz muita diferença. Faz isso muita diferença. Não sei se consegui responder a pergunta. Então, Kelly, depois, se você quiser explicar um pouquinho melhor, tá? A gente pode repetir a pergunta novamente. Também tem uma outra pergunta aqui. Da Kelly, Kellyanne. Boa noite, Mona de Combo. Seria possível falar sobre o papel do Kimbanda na sociedade Kimbundo? Ok. Muito bem. Boa noite, Liliana, não é? É o nome dela? É Kellyanne. Kellyanne Santos. Ah, Kellyanne. Ah, ok. Ok. Ah, por que ela está muito interessada no Kimbanda? Mas vou já responder a questão. É assim, os Kimbandas são os nossos sacerdotes espirituais. São eles que nos guiam para poder, então, nos comunicar com o sobrenatural. Os Kimbandas, para além do papel de eles decifrarem o imprevisível, não é? Também eles têm o papel de curar e também criar as condições para que haja a prosperidade material, tanto quanto a prosperidade financeira, a prosperidade espiritual, tudo isto dependemos, então, do Kimbanda. Então, ele tem um papel muito importante na sociedade, então, e muito em particular na Umbanda. Essa Umbanda, que é o nosso guia, que é a nossa religião, né? Os Ambundos têm como religião a Umbanda. Então, quem são os sacerdotes espirituais da Umbanda? São os Kimbanda. Os Kimbanda são eles que têm esse papel. Eles não desempenham não desempenham aquele papel que muitas vezes atribuem como um papel maléfico. Não. Eles também desempenham um papel de vitalidade. Eles desempenham um papel de paz. Eles constroem, ajudam a construir uma sociedade. Aquele Kimbanda que tá inclinado à maldade, aquilo é atendendo ao comportamento social. São desvios comportamentais. Nada tem a ver com a Umbanda. A Umbanda não é uma religião onde se pratica maldade. Isto foi um conceito que os colonos introduziram na consciência dos povos, de que o Kimbanda é um homem que está aí para fazer mal. Não. O Kimbanda está aí para transmitir também a sapiência. Também está aí para manter a comunicação com nossos ancestrais. Também está aí para conservar a espiritualidade. Está aí para trazer a prosperidade. Está aí para salvaguardar, para dar saúde, para curar. Quer dizer, tem muitos papéis que o Kimbanda faz dentro da Umbanda. Se conseguir responder a questão. Sim. Aí depois as pessoas podem estar fazendo mais questões no chat, né? Mona de Combo, no Brasil, né, devido ao processo de escravização, os povos bantos de etnias diversas, né, foram agrupados e misturados nas plantações. E o culto da espiritualidade, né, precisou ser reorganizado, né, para não sofrer tantas violências coloniais. Então, houve o culto dos orixás, dos inquices e dos vuduns. Alguns dos orixás, né, eles foram ligados a santos católicos, né, compondo o mesmo arquétipo. E alguns inquices, né, foram demonizados, né? Em Angola, na Umbanda, quais são as mitologias dos inquices que são mais cultuados e como são chamados ou representados? Quais são algumas dessas suas histórias, né? Então, vou trazer um pouquinho a questão dos inquices. Exatamente. Na Umbanda, são várias figuras mitológicas que os ambundos protegem por intermédio de cultos.
Acabei de falar há pouco tempo. Temos, por exemplo, a Kianda. A Kianda também é uma das mitologias que obedecem os cultos do Zambundo. Que anda no mar e que tuta nos rios. Os imbondeiros também. Também são fontes de cultos. Como é que ele faz isso? Para poder fazer culto às quiandas, isso depende, né, dos problemas que são apresentados à sociedade. Então, os mais velhos reúnem-se e preparam comida, estendem uma mesa, estendem um lençol branco, onde colocam vários tipos de comida. Vários tipos de comida mesmo. Bebida também colocam aí, vinho, alguma coisa aí, hidromel, tudo colocam aí, para servir, então, um culto a esses inquices. Bem, também temos aí as estátuas de madeira, que representam, por exemplo, uma figura personificada. Há umas estátuas também que são produzidas para representar essa figura personificada. Aquela estátua é atribuída o nome de alguém, de uma divindade. Então, muitas das vezes, são reservados cultos a esses, quando ocorrem, por exemplo, fenômenos naturais, e necessita de ver esses problemas resolvidos, os sábios, ou então os Kimbanda, orientam a sociedade, a mundo, os passos a seguir. Uma cerimônia, onde vão colocar as toalhas, e muitas das vezes são feitos aos segredos, e muitas das vezes são feitas assim, cerimônias ao público. Apenas coisas autorizadas. Quando é ao público, todo mundo pode lá estar. Mas quando é o secretismo, são pessoas autorizadas que podem lá chegar para participar. Mas velhos autorizados, com experiência, com capacidade para poder, então, fazer alguma coisa. Realizam cultos para buscar saúde, saúde familiar, e também a pesca, cultos da caça, da agricultura, e para acalmar a fúria da natureza. Eles realizam mais ou menos esses cultos. Como já acabei de explicar, já falei na minha narrativa anterior, os imbondeiros representam também o poder da fertilidade feminina. Também são realizados cultos para então buscar a fertilidade feminina por intermédio de cultos realizados aos imbondeiros. Também, os imbondeiros também curam também doença. Por exemplo, temos a papeira. A papeira, nós anteriormente, quando apanhávamos, por exemplo, a papeira, nós íamos ao imbondeiro, cantávamos assim uma canção. Kazukuta, belela kumbondo, lenge, kazukuta. Quer dizer, batíamos com a bochecha no imbondeiro para a papeira desaparecer. E a papeira desaparecia. Então, era esse tipo de culto que a malta realizava nos imbondeiros. Agora, quando as que anda, ela representa o deus do mar, no litoral. São cultuados também bucha de fertilidade, nas que anda no mar, bucha de fertilidade, prosperidade, saúde, acalmar a fúria das ondas no mar e pedir abundância produtiva das pescas. Também isso realiza-se, os cultos no mar. Quer dizer, são muitas coisas. E também nos rios. Temos também a quituta, que eu já acabei de explicar na minha narração anterior, que as quitutas também são representatividade feminina, com corpo, cabeça, tronco e membro humano, mas com cauda de peixe. Mas isso é nos rios, chamam de quituta. Então, ela representa o deus dos rios, das lagoas, dos lagos. Também são cultuadas essas regiões para buscar também saúde, prosperidade, fertilidade e abundância nas atividades das pescas. Tudo isso também envolve o culto das quitutas. Então, são esses mais ou menos. Por exemplo, nós temos também os gêmeos. Os gêmeos. Os gêmeos são personalidades que passam por uma terapia também espiritual para confortá-los quando um dos seus parceiros acaba por falecer, seja por morte natural ou espiritual. Os mais velhos esculpem uma estátua de madeira para uso de colar no pescoço. Eles untam aquilo com óleo de palma e barro,
preparado pelo mais velho para a homenagem do irmão que acabou de falecer. Então, também são realizados cultos a esta natureza. E as estátuas de madeira, muitas das vezes preparadas pelos nossos mais velhos, representam uma figura personificada espiritual, já acabei de explicar isso, uma divindade. Essa divindade pode ser, também Ngamadia. Ngamadia é um espírito da selva. Temos também Sorongongo. Sorongongo é um espírito da lagoa. Temos também o Mutakalombo. Mutakalombo é um espírito de caça. Então, rende-se homenagem, rende-se culto a essas divindades. Quer dizer, são várias figuras que são rendidas homenagem por intermédio de cultos. São várias. Maravilha. Nossa, são muitas coisas. Também a gente tem uma outra pergunta aqui, acho que da Kelly também. Vou colocar aqui. Levando-se em conta, né, a perspectiva sobre o gênero como uma construção ocidental, como podemos entender o papel do gênero da língua quimbundo? Na verdade, isso daqui ainda ficou alguma coisa, Kelly, sobre a questão do gênero? Depois tem uma outra pergunta. Mulonche, essas estátuas de madeira, desculpa, seriam os inquices? Condonde? As estátuas de madeira? Sim. São representadas também são personificadas. Estátuas de madeiras, muitas das vezes, são esculpidas, personificadas para representar um antepassado ou um ancestral. Então, para que ele seja cultuado. Então, muitas das vezes, é isso que acontece. Manabemi, gostaria de perguntar ao internauta que quer saber do gênero, estamos a falar de gênero feminino ou do gênero morfológico. Talvez não está sendo muito bem claro, pode ser que é do gênero feminino ou com base na morfologia. Eu acho que é questão de gênero feminino masculino mesmo, né? Pensando na língua quimbundo, né? Uhum. Como que isso é representado? Porque a língua quimbundo, ela tem uma... ela tem uma diferença, né, na questão do gênero, é diferente do português, né? Uhum. Então, talvez também possa tratar um pouquinho essa questão. Então, posso responder? Sim. Ok. Com relação ao gênero, na língua quimbundo, o gênero muitas das vezes não é representada pelo artigo definido do A, O. Não. O gênero é representada por algumas articulações e ocorre mais ou menos dentro daquilo que a comunicação da língua. O artigo indefinido O não está aí para definir o gênero, mas sim está aí para definir a existência da coisa. Ou A. O A também não está aí para definir o gênero, mas sim o A está aí para definir a existência ou então o seu grau, né? O número. O A. Então, há muita diferença em relação a outras línguas. Quando quisermos, por exemplo, falar do... transferir a palavra para um gênero feminino, só devemos acrescentar o A. Quando quisermos falar para o gênero masculino, eu estou a acrescentar o O, não. Então, na língua quimbundo é diferente. São usados conectores. Conectores são preposições. São termos que como existe o processo da anfibologia na língua quimbundo, aquela palavra que você conhece como sendo um pronome, ela pode ser um advérbio, né? Pode ser um artigo, né? Pode ser uma conjunção, então é isso que acontece. Então são usados conector para determinar o gênero e não os artigos indefinidos.
Sim, é uma das riquezas da língua, né? Porque aqui no Brasil a gente tem, né, o O e o A, né, para marcar o feminino e o masculino, e também está tendo uma modificação também na língua, né? Que se utiliza o X ou arroba, né, para identificar também as pessoas de gênero trans, né? Então, é uma modificação, é algo que tem assim trazido bastante como um fator de identidade, né, de gênero, e está sendo muito importante, né, como marcador. É próprio, é o único e somente na língua quimbundo. Sim. Bom, vamos a algumas outras perguntas também. Entre as línguas bantus, né, quais deles mais se aproximam com a língua quimbundo em termos de morfologia? Bem, em termos de morfologia, nós temos, por exemplo, a língua Kikongo. A língua Kikongo é uma das línguas também que mais se aproxima à língua Kimbo. Temos, por exemplo, a língua Kitonga, que é uma das línguas já extinta, extinta cá em Angola, mas essa língua ainda podemos encontrar na Zâmbia. É uma língua também muito próxima da língua Kimbundo. A mesma forma que é constituída a morfologia da língua Kitonga, e isto prova em muitos exemplares do século XVII, muitos exemplares, muitas gramáticas tá aí, provam essa relação. Então, temos a língua Kimbundo, temos a língua Kikongo, temos a língua Fiote, temos também por exemplo, em Moçambique, por exemplo, temos uma língua que é Yau, Kiaú. A língua Kiaú é uma língua muito próxima também à língua Kimbundo. E muitas palavras que nós encontramos na língua Kiaú, em Moçambique, também encontramos na língua Kimbundo. Por exemplo, imbua, o cão, ngombe, né? É o boi. O quino, que é o pilau, né? Estamos a falar do munso, né? Muitos desses termos. Só há uma diferença, só uma diferença no que tange às vogais. O que acontece é que, na língua Kimbundo, vamos encontrar cinco vogais e duas semivogais. Já na língua Kiaú, em Moçambique, que é uma das línguas anfitriã na cidade de Niassa. Esta língua nós vamos encontrar aí 10 vogais. Tem cinco vogais breve e cinco vogais longa. Quer dizer, nós vamos encontrar dentro da língua que é o, mas a construção morfológica desta língua é tal igual com a língua Kimbundo. E são várias e outras. Temos aí, por exemplo, a língua que vamos encontrar, por exemplo, a língua Lingala. A língua Lingala, também, que é falada no Congo Democrático, também tem fortes aproximação, que muitos termos que é usado na língua Lingala também vamos encontrar na língua Kimbundo. Quer dizer, toda essa região da África Negra, então as línguas aproximam-se entre si. Quer dizer, não tem muita diferença. Podemos encontrar uma palavra por aí, mas quase a sua construção morfológica é a mesma. Ok, Manuscom. Bom, tem várias coisas aqui. Deixa eu ver. A pergunta é do Fernando Mulonche: qual seria a diferença entre passado e ancestral em sua cultura? O que que acontece? Para que o ancestral é o indivíduo que dá origem à família. É o indivíduo que trouxe essa família ao mundo social, aquela constituição, aquele DNA, Então, vem daquele ancestral.
Então, este é que nós designamos de ancestral. Agora, quando quisermos designar de antepassado, os antepassados são nossos avós. Não são eles os ancestrais. São nossos avós, nossos bisavós. Então, estes é que são designados de antepassado. Mas os ancestrais são os que deram a origem do DNA da família. São os que trouxeram a família. São os pontos fulcral. É o centro da família. Esse é que são designados de ancestral. Aí está a diferença entre ancestral e antepassado. Sim, maravilha. Bom, Monascom, falando um pouquinho mais da língua Quimbundo, né? Quais as características da língua Quimbundo, né? E qual a importância dela? Bem, antes, primeiro vou falar da importância da língua Quimbundo. Eu vou responder a importância. Primeiro vou falar da importância, vou falar das características. Sabemos que as línguas congregam valores espirituais dentro da importância. Sabemos que as línguas congregam valores espirituais, hábitos e costumes. Mas antes mesmo de falarmos da importância da língua Quimbundo, gostaria de dizer-vos que o que é, gostaria de vos dizer o que é a língua Quimbundo. Bem, o Quimbundo é uma língua do grupo Bantu que pertence aos Aquaquimbundo, ou seja, aos Zambundo. Quem são os Zambundo? Quando estamos a falar destes grupos, devemos entender que a palavra Ambundo designa morfologicamente o plural de um conjunto de vários subgrupos etnolinguísticos que tem como domínio a língua Quimbundo. Eu já expliquei isso anteriormente. Esses subgrupos são, posso repetir mais, quando eu estou a falar de Aqua Mussosso, quer dizer, os que pertencem à língua Mussosso. Quando estou a falar de Aqua Ndongo, os que pertencem à língua Ndongo. Então, já expliquei isso na minha primeira locução. Ok. Ora, com relação à importância da língua Quimbundo, de dizer-vos que está na forma como ela consegue nos unir aqui neste encontro virtual, aqui hoje e neste instante. E se estamos a falar sobre a língua Quimbundo, claro que existe um grande fator de interligação entre Ambundo e os afrocontínuos da diáspora. E cá em África também. A sua maior importância é notória na capacidade de congregar pessoas de diferentes nações através da comunicação espiritual. Para salientar, também que sinto-me lisonjeado em saber que hoje estamos a falar da nossa língua espiritual, né? Da nossa espiritualidade, que podia ser uma outra língua, mas não foi desta. Quem escolheu esta língua são os vós mesmos. Então, aqui está a importância da língua, porque congrega alguma coisa, porque traz diante de vocês muita coisa. Então, agora vou responder quais as características da língua Quimbundo, estrutura e gramática. Bem, a língua Quimbundo tem como característica as línguas da família Nigero-Congo, que, de acordo com Greenberg, em 1960, página 98, essas línguas incluem-se também aos numerosos grupos predominantes do sul do Saara, e que se destacaram os Bantu na África Austral, ou seja, na África Negra. Quanto à estrutura, de acordo com Teófilo Obenga, em 1985, na página 21, são designados de povos Bantu os grupos linguísticos que correspondem aos nomes das línguas que estes povos falam. E, por outra, também são designados de língua Bantu pelo facto das suas construções morfológicas obedecerem às classes de prefixos concordantes e grupos de palavra. Bem, na minha modesta opinião, essas línguas são prefixadas, sufixadas e também são distribuídas em grupos e classes. Quanto à gramática,
Quanto à gramática, a morfologia, por exemplo, ela fundamenta-se nas 11 classes de prefixos concordantes, grupos de palavras. É uma língua analítica, aglutinante e anfibológica. Eu já explico para vocês o que é uma língua analítica. Ela é analítica pelo facto da sua morfologia estrutural obedecer às regras universais e contendo nela todos os elementos analíticos e as circunstâncias que eles impõem. Por exemplo, os pronomes, os adjetivos, os advérbios, as preposições, os nominais, os verbos, as conjunções. Então, isto leva-me a dizer que ela é uma língua analítica. Por que que ela é aglutinante? Bem, em dois ou mais elementos analíticos de natureza distinta, pelas suas circunstâncias, unem-se e absorvem-se entre si. Alguns são vocábulos, alguns são vocálicos, por intermédio da contração de uma pronúncia rápida para gerar uma só palavra. Por exemplo, vamos dar um exemplo. Por exemplo, Aquangola. Quer dizer, você está encontrando aqui duas palavras, mas na sua pronúncia rápida há aqui uma absorção. Quer dizer, algumas vogais aqui desaparecem. Então, logo você vai pronunciar Aquangola, rápido. É? Aquangola, quer dizer, os que pertencem à etnia dos Ngola. Um outro exemplo. Kiaishi. Diante de uma absorvência de uma pronúncia rápida, você vai encontrar Kiaishi. O que quer dizer o que é das terras, desta região. Então, aí está a razão pela qual ela é uma língua aglutinante. Por que que ela é uma língua anfibológica? Significa que, ao longo da articulação dos elementos analíticos, elas interpenetram-se. O que quer dizer, a palavra que conhecemos analiticamente como sendo pronome, adjetivo, advérbio, também, em outras ocasiões, elas podem ser morfologicamente preposição, um verbo, um nominal, etc. Depende das circunstâncias. Por exemplo, muene. Estamos a falar ele ou ela. Mas, em outra ocasião, muene quer dizer mesmo ou próprio. Vou dar um outro exemplo. Estou a falar, por exemplo, ngi. Esse ngi é um determinante pessoal. Ngi quer dizer eu. Mas também, se eu quiser dizer ngi, também posso, aqui passa a ser já um verbo. Deixa de ser um pronome de um determinante pessoal e passa a ser um verbo. Ngi, sou. Está a perceber? Sou. Ngi mloge, sou bruxo. Gimukwain, eu sou quem? Está a perceber? Então, é mais ou menos isso que acontece. Posso dar aqui um outro exemplo. Vamos falar de um pronome, de um determinante pessoal. Por exemplo, tuá, que quer dizer nós. Mas também, essa é a mesma palavra tuá, também pode ser uma preposição, que pode ser que. Um outro exemplo, ué. Ela aqui pode servir de uma preposição, que é também, ué, também. Mas também ela aqui pode servir também de um advérbio, ué, onde. Mwene ué, ele está onde? Está a perceber? Vamos dar um outro exemplo. Ué, a mesma palavra, ué. Ela aqui pode ser já um determinante pessoal, que pode ser ele, ela, ou tu, ou você. Significa que o sistema ortográfico, em termos de representação gráfica dos sons como tais, mas também em termos de elementos analíticos, permite-nos que a combinação dos símbolos gráficos se consiga transmitir uma mensagem. Então, é por aí que ocorre a
anfibologia, anfibologia, não anfibiologia, anfibologia. Bom, maravilha. É, Manabimi, tá aí? Sim, sim. Bom, tem várias perguntas, né, Mora de Combo? Mas aí a gente tem muita coisa para discorrer, né? E a gente tem só um espaço pequeno de 2 horas, e o tempo já está bem corrido. Uhum. Mas eu vou fazer uma pergunta. Exato. A questão do ensino da língua quimbunda em Angola. Como tem uhum. sido isso, né? E pensando assim na questão do ensino aqui no Brasil, né, tem sido retomado, né, o ensino da língua quimbundo, mas é algo que tem muita coisa ainda para acontecer. Então, se o senhor falasse um pouquinho sobre isso. Bem, é assim, o ensino da língua quimbundo em Angola está condicionada por falta de políticas de quem detém a responsabilidade para o crescimento e o preenchimento dessas lacunas no sistema de ensino. Isto para consolidar a preservação da nossa identidade cultural. Bem, eu sirvo para dizer que ainda não se ensina a língua quimbundo em Angola, por razões desconhecidas pela sociedade, mas visíveis e obedecidas pelo poder político. Em 1921, o então governador de Angola, Norton de Matos, exarou um decreto 21/77. No seu ponto número 3, esse decreto proibia o ensino das línguas nativas, salvo aquelas linguagens relacionadas com o catecismo, só para vocês perceberem. Até assim, nenhuma medida foi dada contra. Desde 1921, nenhuma medida foi dada contra. Então, quanto mais que a juventude está a fazer um grande esforço para colocar em disposição do Estado angolano ferramenta didática para ensinar corretamente a língua quimbunda, isto já está em curso e eu tenho aqui a gramática normativa, está aqui em minhas mãos. A gramática normativa de língua nacional quimbunda é esta. Esta é a segunda edição. E antes, porém, tinha a primeira edição, que é esta. Essa é a primeira edição. E temos a segunda edição, já estamos a trabalhar. E há muitas outras gramáticas também que estão a trabalhar por aí. Então, nós estamos aqui a criar condições para que possamos, então, colocar as línguas no sistema de ensino, visto que os materiais produzidos em séculos passados estão fora de contexto. Os materiais produzidos em séculos passados, século XVI, século XV, século XVII, estão fora de contexto e requer uma atualização, tanto quanto os dicionários e gramáticas. Tanto na ortografia como na pronúncia, requer uma atualização. Essa gramática, dos anos passados, dos séculos passados, requer uma atualização. Assim sendo, elas devem obedecer, elas devem ser atualizadas de forma que possam obedecer às regras estabelecidas pela AFI, que é a Associação da Fonética Internacional, pela CICIBA, que é o Centro Internacional da Civilização Bantu, que é a AFBLA, é uma Associação da Fonética das Línguas Bantu, e em consonância com a União Africana, estabeleceu-se o seguinte. Na formulação da Carta Cultural Africana de 1976, na 13ª secção de 5 de julho, os Estados-membros da OUA e atual União Africana acordaram de forma clara no capítulo 5, artigo 18, com o seguinte teor: os Estados africanos deverão preparar e pôr em prática a reforma necessária para a introdução das línguas africanas no setor da sociedade. O ensino deverá ser conduzido a par de uma alfabetização. Então, é razões pela qual todo aquele trabalho que foi feito séculos atrás, que muita gente até hoje pega nesse trabalho para ensinar a língua quimbundo. As línguas crescem, as línguas nascem,
crescem, envelhecem e morrem. Atualmente o cenário é outro. Então, tanto quanto aqui em Angola e tanto também na diáspora, é precisamente ter muito cuidado para que não podemos dar continuidade a ensinar a língua quimbundo com essas ferramentas. Ou se faça uma atualização, ou então temos que rever aquilo que é o que foi estabelecido pela União Africana nos anos 60 ainda, né? Quando houve então o acordo da morfologia das línguas banto. Então é necessariamente que a diáspora Angola em si que trabalhe afincadamente de forma que as línguas então possam ser padronizadas. Olha que Moçambique criou um fórum de padronização das suas línguas nativas. Em Angola, ainda não temos, ainda não foi criado um fórum para padronização. Até agora, continuamos a usar aquilo que é o que foi deixado em séculos atrás. Eu, Mona de Combo, tive que produzir uma gramática com base naquilo que foi atualizada pela União Africana. E é esta gramática que eu estou aqui a ilustrar para vocês, de modo que as regras ortográficas, as regras estabelecidas pela AFI, pela CICIBA e pela AFBLA, então essas regras estão estabelecidas aqui nesta gramática. Então, todos nós deveríamos pegar nessas ferramentas e começar a produzir gramática com base nestes ditames. Sim, fantástico, né? Até pensando, né, na nossa identidade como um todo, né? Então, os povos bantos têm mais de 400 línguas, né? Então, tem a origem, né, que vem desde o Alto Nilo e foi acontecendo as migrações espalhando por toda a África, né? E aí nós tivemos as migrações forçadas, né, até chegar nas Américas. Então, nós temos muita cultura dentro de nós, africanos, dos povos bantos, né? E isso é uma unidade cultural, né? Então, está dentro do Brasil, né? Mas não só em forma de palavras, é uma língua riquíssima, né? E o quimbundo, ele traz todos esses elementos aqui que a gente tratou hoje, né, de muita coisa que vai dar para rever novamente, né, o que foi tratado aqui e ver o quanto a diáspora ainda carrega, né, dos traços culturais, principalmente dos povos ambundos, né, e dos povos em geral, bantos. Mona de Combo, a gente vai encaminhando para o final, né? Acho que já deu um tempo. Sim. Né? Eu gostaria que o senhor deixasse uma mensagem aos telespectadores, né? Também ao curso do Alari, né? Também à Rede Nacional de Mulheres Negras, né? A todas as pessoas que estão assistindo, que ficaram firmes aqui, né, durante todo esse tempo. E também queria dizer, né, que a gente vai fazer outras séries, né, porque o assunto são muitas coisas, né, que seriam importantes a gente tratar. Então, a gente vai tentar melhorar essa questão dos links, né, que tem alguns problemas, mas eu acredito que a gente tem muita coisa para tocar, Brasil e Angola, né? Então, a conexão de unidade cultural é algo vivo, né? E ainda muitas pessoas perguntando sobre a obra, né? Então, é algo que a gente vai tentar disponibilizar para as pessoas aqui do Brasil, né? Mona de Combo, gostaria que você deixasse a sua mensagem, por favor. Eu, antes, porém, quero agradecer toda a equipa, ou então toda a sociedade que envolveram-se para que esse evento tivesse lugar e tivesse que acontecer. Eu, Mona de Combo, sinto-me lisonjeado por escolher, pela diáspora, ter escolhido a minha identidade, a minha língua. É como se estivesse a falar de mim mesmo. Então, a sociedade de mulheres que engajaram-se bastante para que isso tivesse que acontecer. Também quero deixar os meus apreços, o meu voto de agradecimento
pela vossa coragem, pela vossa força, e continuem a trabalhar para tal. Quanto à gramática normativa da língua nacional Kimbundo, a produção nesse exato momento é inferior. Nós só estamos a conseguir produzir a quantidade de gramática que vai só de acordo ao número, ao volume econômico que nós temos. Então se for necessário que haja apoios para que essa gramática chegue até a diáspora, que o façam. Que o façam, que estamos a precisar disto. Porque o nosso grande objetivo não é vender livro. Nosso grande objetivo é fazer com que as pessoas irmanam espiritualmente com aquilo que é as línguas nativas. Sintam-se dentro deles mesmo, dentro de si próprio, aquilo que é a vossa identidade espiritual, a vossa identidade cultural. Né? Então, é por aí. Agora, eu estou, antes de deixar uma palavra aí para os telespectadores, eu estou a preparar um novo livro, que já está feito também, só falta já para terminar a capa, que são contos e crônicas dos ecos ventosos da nossa terra. Ele traga aí uma reflexão, mas também traga aí algumas vivências, aquilo que é a nossa vida cultural, nosso dia a dia. E também tem uma outra obra que eu estou a preparar, que os valores culturais e espirituais dos povos ambundos. Somente isto, os valores espirituais e culturais dos povos ambundos. Aí nós vamos poder saber quem somos nós, de onde viemos, como é que nós nos comportamos, o que é que nós comemos, o que é que nós dançamos, como é que nós nos comportamos na caça, como é que... tudo vai ser espelhado neste livro. Também estou a preparar ela. E brevemente vai estar em nossas mãos. Eu estou a preparar para lutar para ver se consigo concluir esse trabalho. E agora, para terminar a mensagem para os internautas, eu gostaria de dizer o seguinte. A língua Kimbundo, sendo uma das línguas da unidade espiritual entre a diáspora e a África Negra, e muito em particular Angola, gostaria que pudéssemos nos encontrar e fazer uma corrente solidária para que possamos preservar as nossas identidades culturais africanas. Tudo passará por uma decisão de cada um, de cada organismo, e que devemos todos juntos trabalhar e manter vivo a chama espiritual dos nossos ancestrais. Só será possível preservar a nossa matriz africana quando começarmos a decidir sobre elas, introduzir a nossa identidade no sistema normal de ensino, nas escolas, e cambiar com as demais ciências. Saibam todos, podemos ser bons matemáticos, engenheiros, médicos, arquitetos, se não nos servirmos como ser natural, não vamos poder conhecer a nossa identidade espiritual. Porque há uma corrente desenfreada de pessoas que correm em África recolhendo informações para transmitir à diáspora, sem quaisquer cuidado, modalidade espiritual, moralidade espiritual, sem quaisquer civismo, com o objetivo de vender informações distorcidas dos povos africanos e não respeitando as fontes. Falar de uma sociedade ocidental não é do mesmo modo que devemos falar sobre os povos africanos. Porque nós, cá em África, ou então os zambundos, nós preservamos a etnofilosofia. Se quiser, o que é a etnofilosofia? É parte da filosofia que estuda os pensamentos e os preceitos da vida cultural dos povos. Então, para terminar, quero deixar-vos uma frase para pensar, de minha autoria. Escolha conquistar a sua liberdade espiritual, ou nunca mais seremos nós mesmos. Mona de Combo 2023. Muito obrigado a todos. Então, até a próxima. Zambi, umikwatekesa, umibana lukwako. Deus vos abençoe e vos dê a mão direita. Muito obrigado. Bom, maravilha. Eu vou deixar aqui embaixo, né, o contato do Mona de Combo, né? Então, tem a empresa Umbenge, né? Vocês podem estar acessando pelo site. Também tem no Instagram, né, Mona de Combo. Então, esses dois contatos aí.
Também podem estar entrando em contato. Nós vamos postar mais materiais, mais outras coisas também, né, que vocês possam ter acesso às obras e às ideias de Mona de Combo e outras possibilidades mais que a gente possa fazer, pensando na unidade cultural banto, né, e no resgate das línguas, principalmente das línguas quimbundas. Também vou deixar aqui, né, o apoio também, que eu não estaria aqui se não fosse pela Rede Nacional de Mulheres Negras, então vou deixar aqui embaixo o endereço, né, da Rede Nacional de Mulheres Negras, porque também outras pessoas vão estar assistindo esse evento depois, né, então de outros países, então a gente deixa aqui essas referências e em nome, né, da rede, né, eu queria agradecer muito, queria agradecer, Mona de Cor, por esse momento, né, de estar sendo conhecido pela diáspora, né, muita gente se inscreveu para estar participando, né, então como vai ficar gravado, vai dar para as pessoas assistirem depois, e os contatos estão aí, né, podem entrar no Instagram, que o Mona de Como responde, né? E tem algumas coisas que ele colocou lá, né? E podem esperar novidades que ele vai estar colocando muitas coisas. Também tem no YouTube também, né? Tem um canal no YouTube. Você quer falar alguma coisa, Mona de Como? Manabemim, Sim? eu esqueci alguma coisa. Eu queria só agradecer daqui, Angola, o trabalho que foi levado a cabo pela Rádio Cultura Angola na divulgação do evento. Foi praticamente desde o momento que entraram em contato comigo. A equipa toda da Rádio Cultura Angola engajou-se na divulgação desse evento. Eu quero agradecer a eles, muita força mesmo, e todos nós estamos satisfeitos, pelo trabalho que foi levado a cabo, e então os meus votos de agradecimento. Agradecimento mesmo à Rádio Cultura Angola. Muito obrigado, Rádio Cultura Angola e sua direção. Muito obrigado. Sim, a Rádio Cultura Angola também está apoiando, né, esse evento, né, e Exatamente, todas as ações, né, que forem voltadas para reacender a língua quimbundo, né, e esse resgate cultural de conexão com o Brasil e África, né. Também queria agradecer à Rádio Cultura Angola, né, e a todas as pessoas que, de alguma maneira, contribuíram, né, para que esse evento acontecesse. sim. Bom, e aí eu agradeço muito, né, Ngassa Kitila, e até a próxima. Fala com Moshe, mana de mim. Até a próxima. Turisanga muizu a exame. Nos encontramos nas próximas semanas. Tá bom, mana de mim. Obrigado.